Olá, bem-vindo ao canal Famosos da TV. No vídeo de hoje você vai conhecer Leandro Lima, o delegado Marino, na novela Terra e Paixão. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo sobre seu famoso favorito. Então vamos lá! Leandro Lima Lemos nasceu em João Pessoa, no dia 25 de fevereiro de 1982, é um ator, cantor e ex-modelo brasileiro. Em 1999, aos 17 anos, fundou a banda de Axé La Ursa, na qual se tornou vocalista e começou a se apresentar em todo o Nordeste, incluindo apresentações anuais no tradicional Carnaval de João Pessoa. Em 2005, com o objetivo de conquistar reconhecimento para o grupo, participou da quarta temporada do programa de talentos Fama. No entanto, ele não chegou às semifinais e foi eliminado nas primeiras seleções. No ano seguinte, em 2006, Leandro recebeu um convite de um produtor para fazer um teste de modelo, que ele passou com sucesso. Assinou então um contrato com a Joy Models, que foi uma decisão incomum, já que geralmente os rapazes entram no mundo da moda na adolescência. Leandro deixou a banda para seguir uma carreira como modelo e mudou-se para a Europa. Lá, ele desfilou para grandes marcas como Versace, Calvin Klein e Christian Dior S.A. Além disso, ele também fez campanhas publicitárias em cidades como Milão, Paris, Londres e Madrid. Durante esse período, ele fez algumas participações especiais em telenovelas no Brasil, incluindo os papéis de Vitório em Passione e Patrick em Insensato Coração. Em 2012, Leandro mudou-se para Nova York para continuar sua carreira como modelo. No ano seguinte, em 2013, ele fez testes para interpretar o personagem Victor na telenovela Joia Rara, na Rede Globo, mas o papel acabou sendo dado a Rafael Cardoso. No entanto, ele também fez parte da novela como Davi, um soldado ferido na guerra que fica paraplégico e faz par romântico com Mariana Ximenes. Em seguida, Leandro voltou para Nova York, onde trabalhou como modelo para marcas como Intimissimi Me e Elos, e apareceu em revistas como Vogue Spain. Em 2017, ele passou nos testes para a telenovela medieval Belaventura, exibida pela Record TV, interpretando o príncipe Jaque, filho de condes maquiavélicos que luta entre fazer o que é certo e desejar se tornar o sucessor do trono. Em setembro de 2022, foi confirmado que Leandro estará na próxima telenovela chamada Terra e Paixão, que está sendo transmitida no horário das 21 horas. Gostou desse vídeo? Deixe seu like e se inscreva no canal.